Ah, não vai sair não, pô. Vai lavar. Isso é diferenciado, hein? Diferenciada demais, demais, demais. Se liga. Parece o Bobobi. Legal, né? Nossa, legal demais, cara. Olha o vidro, como é que sobe? Você viu? GTS. Civic RSI, não decepciona, hein, galera. Será que vai sair acelerando? E aí? Fala que vai sair acelerando ou não, Nico? Será? Ó, oh, eita. Será que vai sair? Será que vai dar esticada? Eita, vai não, vai não, vai não, vai não. Vai. Você tá maluco? Deu aquele cortezinho de giro maroto que só Honda tem, né, filho? É VTEC, esqueça, bebê. E aí, Nico? É louco, mano. Da hora. Da hora, da hora, né? Da hora. Ó o partizana vindo aí, ó. Quer fazer a escada? Vai não, vai não, vai não. Vai, tá bem. Muito de boa. Chama, bebê. Chama, filho. Manso, manso. Acabou a gasolina. Será que chica? Tá vindo mansa, mansa, mansa. Nossa, que carro lindo, mano. Que carrinho lindo, velho. Se liga, galera. Conversível, outro nível, hein. Tá forte, hein? Forte, hein? Minizinho. Bonitinho, hein? Galera, ó, só quem conhece sabe, ó. O Megão, filho, cê é louco. Placa preta, filho. Pega, ó. Nossa, pega, Nicolas. Duas. Pega, Nicolas. Tem a McLaren atrás, né? Tem foto com essa McLaren aí. Mas a quem rouba a cena mesmo é o Uno, ó. Só não roubou mais a cena que tá sem a escada hoje, ó. Olha esse Omegão, galera. Desfila demais, velho. Ih, você tá maluco. Tá original, hein. Vai parar, vai entrar no pôr. Não, não vai não. É Audi. Olha lá, galera. Se liga. Ai, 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 ai. Olha o carro do correio atrapalhando. Tá vindo. Olha o bicho vindo. Ai, carro do correio. Porsche. Quantos Porsche você viu hoje, Nicolas? Ah, acho 15. 15 Porsche? 15 ou mais. Mustang. E passou.
logo um Corvetão, filho. Você tá maluco? Bem, beleza? Ih, que coisa linda. Eita lasqueira. Uhul. Você tá maluco, velho. Aí galera, ó, na frente da Sterb já passou todos os carros, mas tem dois aqui ainda. Aí ó, se liga. Tem logo uma Aston Martin, olha que coisa linda. Nossa, interior vermelho, lindo, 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 linda. Aí ó, interior vermelho, linda, hein, Nicolas? Boa. Essa é diferente, hein? Verdade. Caraca, e uma 718 aqui ó, Spider. Branca, diferenciada, que ela é conversível, linda, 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 linda. Que coisa chique, hein? Olha, que coisa linda, velho.